Neste sábado, 29 de setembro, acontece a abertura da Feira do Livro de Veranópolis e o concerto de 30 anos da Orquestra de Sopros de Veranópolis. O evento, que faz parte da Feira do Livro, inicia às 19h30 e trará um espetáculo especial. A Estúdio TV conversou com o maestro Dirceu Andrioli e fala um pouco mais do que podemos esperar deste belíssimo espetáculo. Realmente, amanhã então teremos um concerto comemorativo aos 30 anos de existência da Associação da Orquestra aqui de Veranópolis. Qual que é a nossa proposta? É resgatar um pouco do repertório que era tocado lá no início da história, as canções, os arranjos semelhantes aos que eram executados naquela época, e vir construindo aos poucos a orquestra e o repertório atual. Então a ideia é conjugar o passado com o presente da orquestra. E para isso a gente vai se valer de algumas imagens também. Conseguimos nos últimos meses, aí, através da ajuda de ex-integrantes, ex-parceiros da orquestra, fazer um levantamento de fotos, imagens da época. Não tem um grande acervo, mas tem bastante registros e dá para fazer uma coisa bem interessante. Em determinados momentos a gente vai executar uma música em um período e simultaneamente algumas imagens serão exibidas num telão paralelo. Então as pessoas que já tocaram na orquestra em algum momento, que estiverem presentes, poderão daqui a pouco estar assistindo a orquestra e ao mesmo tempo estar se vendo em alguma imagem que foi captada lá em 1990, por exemplo. Vai ser bem interessante. A proposta é essa, é contar um pouco da história, tocar e contar a história ao mesmo tempo. O repertório é variado. É muito variado, exatamente. Como eu te falei, para tu contar a história, tu vai ter que buscar canções arranjadas lá do início da história, ainda quando trabalhava aqui o maestro Pernambuco, o maestro Carlos Alberto Zancan, o Gilberto Salvani, vários maestros trabalharam aqui e deixaram um acervo de arranjos. Alguns tiveram que ser adaptados, lógico, para poder ser utilizados na nossa configuração de orquestra de hoje. Mas a ideia é essa aí, é variar o máximo possível para oferecer para o público uma experiência de viagem no tempo. Que bacana! Então amanhã o pessoal está todo convidado a estar aqui presente, maestro. Aliás, o maestro já veio acompanhar a montagem e tudo mais, os equipamentos, para garantir que esteja tudo certo e nos conformes, né? É isso aí, isso mesmo. Eu já estive na quinta dando uma olhada no local. Estou aqui hoje novamente, tem mais uma parte do equipamento para chegar hoje à noite. E amanhã, durante o dia, então, é montagem, passagem de som, ajuste dos últimos detalhes. É muito importante a gente deixar essa parte de produção e pré-produção legal para não haver nenhum tipo de problema de última hora, assim, algum imprevisto na hora do concerto. Perfeito nunca fica, né? A gente sempre, quando começa a montar um espetáculo, e vislumbra uma situação, e aí vai se adaptando à realidade conforme as coisas vão acontecendo. Mas a gente sempre faz o possível para oferecer o melhor espetáculo possível para a comunidade. Amanhã, maestro, vocês também têm convidados que vão estar junto com a orquestra, né? Exatamente. Ao longo da nossa história enquanto orquestra, muitas pessoas passaram aqui como integrantes, mas também como convidados. Eu te conversava em off antes da possibilidade que a gente ventilou de trazer o máximo possível de pessoas convidadas, mas fica inviável, né, em virtude até do tempo. Um concerto ele pode durar assim, em torno de, a gente sempre imagina, em torno de uma hora e meia, e para também não se tornar uma coisa muito maçante e ficar fora do contexto, a gente teve que delimitar um pouco a participação, mas teremos grandes participações. Franciele Zimmer, que é a soprano, que já fez várias participações conosco, ela é regente do nosso coro municipal. A Aline Manfredi fez participações no início da caminhada da orquestra, lá em 99. O Kid Sangali, figura conhecidíssima da cidade. Dinei Maroso,
que é um músico novo, que faz pouco tempo que está na cidade, já fez algumas participações importantes com a orquestra, já é nosso parceiro. Enfim, alguns músicos que já atuaram pela orquestra poderão estar aí presentes, também serão convidados a participar. E posso aproveitar o microfone aqui da TV e a transmissão. Eu estou tentando reunir assim o máximo de ex-integrantes que for possível para, ao final do concerto, fazer uma foto e fazer um registro dos 30 anos da orquestra. Então, todas as pessoas que já participaram da orquestra de alguma forma, seja como apoiador ou como colaborador, e principalmente como músico, venha assistir o concerto e fique até o final para poder fazer esse registro. Vai ser uma coisa muito marcante e bem bacana assim, de se ter para a posteridade. Maestro, muito legal, sucesso para o evento amanhã, e eu quero que tu faça o convite, deixa o convite para quem está nos assistindo agora, que acompanhe esta apresentação especialíssima de 30 anos. Legal, então vamos lá, a abertura da feira, ela está prevista para 18 horas, o pessoal já me confidenciou que poderá haver algum pequeno atraso, mas a abertura da feira, 18 horas. Encerrada a abertura da feira, há um hiato de uma meia hora, mais ou menos, para a gente se preparar. Então, 19h30, pontualmente, a orquestra sobe ao palco, presta sua homenagem a essas pessoas que já que participaram da orquestra e colaboraram com a formação, o crescimento da mesma, e o concerto será iniciado. Então, daí para frente, só música. Todo mundo convidado, esperamos aqui para viajar conosco através do tempo e curtir um pouco mais a nossa orquestra. Importante, maestro, que é o espaço aberto e a entrada é gratuita, né? Exatamente, a orquestra tem esse viés, né? A gente mostra, apresenta para a comunidade o nosso trabalho sempre de forma gratuita. Feira do Livro é um espaço cultural, aprazível, o espaço montado aqui está muito bacana, a estrutura está legal, uma das melhores estruturas dos últimos anos, o pessoal está de parabéns também pela organização, com certeza vai ser um lindo espetáculo. Mesmo que chova, pode chegar aqui que está confortável, não tem problema de se sentir mal ou de se sentir desconfortável, que está bem bacana o espaço. Com imagens de Didio Luzzatto, direto da Praça 15 de Novembro, onde ocorre a montagem para a Feira do Livro de Veranópolis, para Estúdio TV.